E aí, gente, bom dia, como é que você está? Meu nome é Bruno, seguindo aqui em mais um vídeo do canal Barretos Cars. Hoje eu vou falar sobre a manutenção aqui do Prisma. A gente estava escutando aí alguns barulhos de direção, também de suspensão, e eu vou falar para vocês o custo e também o que foi mexido aqui no carro. Se inscreve no canal, curte o vídeo, pode comentar que eu respondo todo mundo. Bom, agora explicando melhor aí o barulho para vocês, né? Aqui na parte dianteira era algo como se fosse raspando, sabe? Parecia que o carro foi rebaixado e colocou uma roda muito grande, então era algo raspando quando você esterçava mais, principalmente pro lado direito aqui, então era algo bem estranho, porque o carro é original, né? Nunca foi trocada a roda também, então era algo esquisito aí. E também o barulho de raspada não era barulho de raspada de pneu, era algo parecendo da roda mesmo. Aí a gente achou que era suspensão, né? Alguma bieleta ou algo assim, porque realmente estava raspando ferro com ferro. Então é algo esquisito, mas pelo que eu pesquisei acontece bastante no Onix. E falando agora do barulho traseiro que a gente escutava, né? Acredito que era da suspensão mesmo, dessa parte aí inferior do carro, porque era algo com ferro, não tinha borracha, não tinha nenhum outro barulho. Era algo solto batendo ferro com ferro. Então acredito que sim, era amortecedor traseiro mesmo. E para fazer esse serviço todo aí, também identificar qual que era o problema, né, desses barulhos dianteiros e traseiros, a gente foi lá no Barretão Auto Center, vamos mostrar para vocês algumas cenas. E aí, durante o diagnóstico lá do Barretão Auto Center, né, pessoal dando uma volta no carro e testando para ver o que que era o barulho, aqui da parte dianteira não era nada de suspensão, nem bieleta, nem nada disso, nem roda, nem coisa raspando. O que que era? Era a direção hidráulica. O que que acontece? Lá no cofre do motor tem aquele copinho, né, o reservatório do fluido da direção. E o que que estava acontecendo? Como todo Onix e Prisma testa bastante desses modelos, né, Spin, Cobalt, sempre aquela parte ali estava marejada. Então o que que eu achava? Que aquela tampinha preta tinha um respiro e por lá saía um pouquinho do fluido. Então eu achava que era normal, via no meu carro, achava que era normal também, mas não é. Aquela tampa não tem não tem fluido não, aquela tampa não tem respiro. Então quando você vê marejada é que tem alguma coisa vazando, e era o caso aqui. Estava realmente vazando e não era pela tampa, era por uma mangueira que fica perto do motor. E aí depois que foi visto isso, tinha algumas saídas, né? Ou você trocava tudo, né, utilizando peça original, ou fazia só o remendo da mangueira ali. Eu acredito que eu fiz algum vídeo aí mostrando a rachada aí da mangueira, era algo muito pequeno, mal dava para ver, mas geralmente nessas coisas de borracha, né, de mangueira, só um cortezinho já é suficiente para marejar tudo. Então fica a dica aí para você que tem Onix, Prisma, Spin, Cobalt, toda essa linha da Chevrolet 2013 para frente. Se você abrir o cofre do motor, ver a parte ali do fluido da direção e tá marejado, pode ter certeza que tem alguma coisa vazando, ou na tampa, ou no reservatório, ou então em alguma mangueira dele. E agora falando aí sobre os amortecedores, realmente já estava na hora de trocar, né? O carro aqui tem 8 anos de uso, está com 77 mil rodados, então realmente estava na hora. Trocamos aí o kit dianteiro e também traseiro, só que o barulho na parte traseira ainda continuava. E aí levantamos o carro de novo lá no Barretão, testamos, rodando em rua aí ruim, né, que é o mais comum do Brasil, né, tanto na cidade como na rodovia, principalmente aquelas ruas de paralelepípedo, sabe, bem antiga, então é bom para testar essa parte. E aí a gente andando lá viu que realmente faltava mais uma troca. Além do kit de amortecedor dianteiro e traseiro, tem também uma peça que costuma estragar aí na parte dos Onix 2013 para frente, que é o coxim do amortecedor traseiro, uma peça aí que eu nem lembrava que existia. E um negócio que eu já falei no canal para vocês, infelizmente eu também não segui, né? Casa de Ferreira, Espeto de Pau. Falei um negócio para vocês e eu mesmo não segui, infelizmente. O que que é? Na parte da manutenção do carro, de querer economizar. Viu que algo precisa ser feito no carro? Se esforce aí para pagar à vista ou então para parcelar. Porque se você querer fazer parcelado aí o serviço no carro também, acaba que você paga uma, duas, três vezes a mesma mão de obra. Então, fica essa dica para vocês. Viu que tem alguma coisa para ser feita no carro? Tenta fazer de uma vez, porque realmente fazer parcelado você só perde tempo e também perde dinheiro.
Mostrar agora para vocês aqui as peças antigas, ó, o amortecedor traseiro, genuíno aí, ó, desde quando foi fabricado o carro não foi trocado. Agora o dianteiro, esse aqui ó, o genuíno é da Cofap, deixa eu ver se eu consigo focar aqui para vocês. Deixa eu ver em que sentido que tá aqui, ó, desse aqui. Ó, o genuíno é Cofap, escrito GM aqui, ó, original de fábrica, nunca foi trocado. O traseiro também, ó, a mesma coisa. Deixa eu colocar aqui, ó, virar aqui no sentido correto, para vocês conseguirem ver, ó, Cofap, GM em cima, então é mesmo genuíno. E agora colocamos aqui, ó, o kit Monroe, dianteiro e traseiro. Esse aqui é o traseiro, ó. Usei a caixa dele para guardar o antigo, desse modelo aqui, ó, o Spectrum da Monroe. Só registrando para vocês que o kit original de fábrica que veio no carro foi um kit da Cofap, dianteiro e traseiro. E aí o que aconteceu nessa parte do serviço aí do carro? Acabou que aconteceu que eu fiz 3 serviços lá no Barretão Auto Center. Poderia ter feito só uma vez, né? Mas infelizmente quis economizar, igual eu falei para vocês. Você não economiza nada, só perde tempo, infelizmente. Então, o que aconteceu aí? Foram 3 notas. A primeira mais pesada, troca do amortecedor, dianteiro e traseiro da Monroe. Ficou aí na faixa de 1.800, se eu não me engano, vou mostrar a nota aí para vocês. A segunda nota, da parte da dianteira aqui do barulho que a gente escutava, que era da direção hidráulica, vazamento do fluido. Então, vou mostrar aí para vocês também a nota dele. E também lá na traseira, por que o barulho continuava. Além do amortecedor traseiro que foi trocado, né, como eu falei para vocês, que dianteiro e traseiro da Monroe, lá atrás tem o coxinho do amortecedor traseiro, uma peça que eu nem lembrava que existia. E realmente também já tinha lá a pronta entrega ou não? Não, foi pedido, aí lá no Barretão, no dia seguinte já chegou a peça, então na parte traseira, além do amortecedor que foi trocado, também trocou o coxinho do amortecedor. E como eu falei para vocês, ó, 3 notas, 3 serviços, tudo feito lá no Barretão. A primeira mais pesada, a troca do amortecedor. A segunda aqui sobre o fluido da direção, né, da mangueira que ficou rachada. E também aqui a terceira sobre o coxinho do amortecedor traseiro. Agora eu vou começar a falar aqui para vocês da primeira, né, da mais pesada, do amortecedor. Começar aqui, ó, primeira linha, amortecedor dianteiro, 485 a unidade, no par 950. E também a sua mão de obra aí, né, com descontinho já aqui do Barretão. Amortecedor traseiro, 280 aqui, no par 540 com descontinho também. E como mexendo na suspensão, né, é necessário fazer alinhamento e balanceamento. Foi feito aí, ó, os dois ficou um por 40, outro por 15, então ficou bem barato também. No final aqui dessa nota primeira aqui ficou 1.830. Então fica esse detalhe para vocês que o amortecedor dianteiro e traseiro aqui em Barretos, no Barretão Auto Center, ficou esse custo. E agora vindo aqui para o barulho dianteiro, né, que foi sobre o fluido da direção que estava vazando, da parte da mangueira, ó. Mostrar aqui a parte começo aqui, né, o primeiro, né. A própria mangueira, né, teve o custo aí de 160, teve um descontinho e ficou por 150. Também o fluido, o óleo, né, que foi colocado novo, porque foi mexido lá, estava vazando, então realmente precisava colocar um novo, ficou aí por 35 somente. E também a mão de obra de tudo isso ficou por 90. Então, essa parte aí do barulho dianteiro, da parte do vazamento, né, da mangueira lá do fluido da direção, ficou por 275. E agora, finalizando aí, né, o barulho dianteiro foi resolvido, agora faltava o barulho traseiro. Aí, o que faltou? Faltou mais um serviço aqui, ó. Coxinho do amortecedor. Dianteiro não, né? Traseiro, que foi o par, né, dessa linha aí do Onix 2013 para frente, 175 cada um. Com descontinho ficou 150 e aí a mão de obra de troca deles que foi 60. Então, no total aqui do coxinho do amortecedor traseiro, a troca dele ficou 360. Beleza, gente? Esse foi o vídeo falando dessa manutenção aí do Prisma. Vai servir para Onix, Spin, Cobalt, toda essa linha da Chevrolet 2013 para frente. Finalmente foi resolvido, porque é um negócio que me irrita bastante no carro é barulho. Seja dianteiro ou traseiro, mas nesse caso aqui já foi resolvido, graças a Deus. Já se inscreve no canal, curte o vídeo, pode comentar que eu respondo todo mundo e passa o link para seus amigos. Falou!